É uma vergonha esse país. Um dia vai haver uma manifestação tão grande, que vai faltar combustível para todo mundo no Brasil. Eu ainda vou estar vivo para ver essa história. Acontece que a Petrobras rouba muito. Um dia ainda vai acontecer um escândalo tão grande que ninguém vai conseguir segurar essa bomba. E quem vai mudar o Brasil? Vai ser os caminhoneiros. Escuta o que eu tô te falando, meus amigos. Os caminhoneiros ainda vão mudar esse Brasil. E eu vou falar para vocês, guarda isso muito bem guardado, as minhas palavras. Porque onde o pobre não tem vez, os caminhoneiros vão mostrar quem é que carrega nas veias o verdadeiro sentido de ser brasileiro.